Hoje eu estou aqui no Adopt-me porque muitos inscritos, né? Eu postei por perguntando temas, né, de vídeos para mim. Está fazendo aqui no Adopt-me e muitos inscritos falaram para mim trollar o dono do Adopt-me. Sim, pessoal, trollar o dono do jogo, gente. E aí, eu pensei em fazer uma coisa muito, muito engraçada, pessoal. Sim, gente, eu pensei em fazer uma coisa muito, muito engraçada, pessoal, que eu acho que vai ser muito incrível eu estar fazendo essa mega super trollagem com o dono do Adopt-me, pessoal. Hoje eu pensei, sabe no que? Sabe no que, gente? Em estar enganando, né? Trollando o dono do Adopt-me, gente, fingindo ser uma garota linda. É isso aí, pessoal. Hoje eu vou fingir ser uma garota, né? Uma menina linda aqui no Adopt-me. E eu vou trollar o dono, né? Pedindo pra namorar com ele. Falando que eu estou apaixonada por ele e tudo mais, gente. Eu acho que vai ser uma trollagem muito engraçada, pessoal. Eu tá fazendo isso com o dono do Adopt-me, né, gente? Estar trollando o dono fingindo ser uma menina linda aqui no Adopt-me, pessoal. Mas olha só, gente. Logo aqui no começo de tudo, antes de qualquer coisa, eu gostaria, né, de estar fazendo um desafio com todos vocês, né? Antes de eu estar virando uma menina linda aqui e estar trollando o dono do Adopt-me, gente, eu queria estar fazendo o desafio dos 5 segundinhos com todos vocês, pessoal, que é muito simples. Por que que é muito simples? Porque vocês só precisam de fazer apenas 3 coisinhas. E quem fazer apenas essas 3 coisinhas, pessoal, pode ter certeza que quando eu for jogar com os inscritos... Opa, pessoal, não, ó. Quem fazer apenas essas 3 coisinhas, pessoal, né? Esse desafio dos 5 segundos, pessoal, e comentar aí nos comentários a palavra eu consegui, vai estar ganhando um super coração no comentário. É sério, pessoal, quem realmente conseguir completar esse mega desafio vai estar ganhando um mega coração aí nos comentários, tá certo, pessoal? Então, sem enrolação, eu quero saber quem realmente aí é bom, né? Consegue deixar o dedo no like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações em apenas 5 segundinhos. Eu quero ver aí, ó, quem realmente de vocês aí, ó, que são muito, muito rápidos mesmo, pessoal. Então, vamos para o desafio. Valendo! 1, 2, 3, 4 e 5. Acabou! E aí, vocês conseguiram? Comentem aí se vocês conseguiram, que eu tô muito ansioso pra saber, pessoal, se vocês realmente conseguiram completar esse super desafio dos 5 segundinhos, gente. Mas beleza, pessoal, agora a gente vai estar fazendo o quê? Agora nós vamos estar fingindo, né, ser uma menina linda, pessoal. Vou estar colocando aqui a roupinha e tudo mais pra gente estar podendo enganar o dono do Adopt-me, né, fingindo ser uma menina linda, gente. Vamos ver. Sério, sério mesmo, gente, eu não sei o que o dono vai achar disso, né, mas eu acho que ele nem vai perceber. Sendo bem sincero, eu acho que ele não vai saber que sou eu, né, pessoal. Então vamos lá pro centro lá. E olha só, se você aí de casa tem vontade de estar jogando Adopt-me comigo, né, se divertindo bastante aqui no Roblox, porque eu tô me programando pra tá podendo abrir um servidor e estar convidando todos os inscritos pra tá jogando comigo, pessoal. E se vocês quiserem ser esses inscritos que vão estar jogando Adopt-me comigo, é muito simples o que vocês têm que fazer pra poder realmente jogar comigo, pessoal. Sério, é muito simples mesmo o que vocês têm que fazer pra tá podendo realmente jogar Adopt-me comigo, gente. Vocês só precisam de estar fazendo apenas 3 coisinhas, pessoal. Sim, apenas 3 coisinhas, gente. E quem conseguir fazer apenas essas 3 coisinhas, pode ter certeza que quando eu for jogar com os inscritos, vai estar podendo jogar comigo, pessoal. Que são 3 coisinhas, sério, pessoal. Vou falar pra vocês uma coisa. São 3 coisinhas muito, muito simples mesmo que vocês têm que fazer pra poder jogar Adopt-me comigo. E essas 3 coisinhas são simplesmente me seguir no meu Instagram, que está aparecendo na tela nesse exato momento, passar na última publicação que eu publiquei lá no meu Instagram, curtir e comentar o que vocês acharam dela. Simplesmente isso, pessoal. Simplesmente me seguir no meu Instagram, passar na última publicação que eu publiquei lá no meu Instagram, curtir e comentar o que vocês acharam da publicação. É só isso, pessoal. Pra tá podendo jogar comigo, só tem que fazer apenas essas 3 coisinhas. Eu falei pra vocês, gente. É muito simples mesmo. Não tem dificuldade nenhuma, pessoal. São só 3 coisinhas, né? Mas beleza, agora eu vou estar indo lá pro centro, né, pessoal? Pra mim tá fingindo aqui, ó, ser uma garota linda. E vamos ver o que que vai ser disso daqui, pessoal. Vamos ver o que que vai ser isso aqui. Eu vou estar vindo aqui, ó, beleza, coletei. Vamos estar vindo aqui em vista-se. Vamos estar colocando aqui a roupinha, né? Eu tenho aqui até um conjuntinho aqui já salvo, mais ou menos, ó.
Mas eu vou estar alterando, né? Vou estar deixando a menina mais bonita de todas. Deixa eu estar descendo aqui, ó. Vamos procurar bastante uma roupinha que seja bem bonita, né? Seja bem bonita mesmo. Olha essa daqui, ó. Pra falar a verdade, já gostei dessa daqui. Já gostei dessa daqui. Mas tem essa daqui também, né? Muito fofinha essa daqui, pessoal. Ah, essa daqui eu achei bem fofinha. Tá, deixa eu ver se tem mais aqui, ó. Essa daqui. Ah, não. Essa daqui não, pessoal. Tem mais. Hoje pode ter mais fofinhas, né? Bem mais bonitinhas. Deixa eu ver essa daqui. Essa daqui também não. Olha essa. Essa daqui tá show. Vai ser essa aqui mesmo, pessoal. Tá muito show. Opa, agora vão tá vindo pra cá, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Um cabelinho. Vamos ver um cabelo que seja bem bonito, pessoal. Esse aqui? Acho que esse aqui já tá bom, hein, pessoal. Eu falo pra vocês que esse aqui já tá ótimo, hein, gente. É, eu acho que tá bem bonito. Já ou esse aqui? Esse aqui também tá bem bonito, né? Ah, não, não, melhor não, esse aqui eu acho. Isso, perfeito, pessoal. Perfeito, agora a gente tá vendo aqui se tem mais algum. Deixa eu ver, acho que não. Aqui mais pra cá, será que tem algum? Ok, é. Só se for essa correntinha aqui, né? É verdade, vou colocar alguma correntinha assim pra falar que eu tenho bastante Robux e tals, né? Porque essa conta do dono do Adopt, ele não tem permissão pra ser administrador. Ele simplesmente só fica jogando nessa conta, né? Ele mesmo já me falou que ele não consegue ver nada aqui. Ele só fica jogando assim, ó. Boa! Agora tá show. Agora tá show, pessoal. Até essa bolsa aqui, ó. E agora está show. Deixa eu ver se ele tá aqui pelo centro da cidade pra gente poder falar com ele, né? Deixa eu ver se ele está por aqui. Porque ele sempre fica por aqui quando ele fica jogando, né? Eu não sei se ele vai estar realmente por aqui, pessoal. Eu acho que ele não tá por aqui, não, pessoal. Eu simplesmente acho que ele não tá por aqui, não, gente. Ele tá ali, pessoal. Ele tá ali, ó. Mas eu não troquei meu nick. Vem aqui agora, eu coloco aqui, ó. Ai, pessoal, eu coloco aqui, ó. Sei lá, Larinha. Eu vou colocar assim, Larissa. Vou colocar aqui, ó, Larissa. Pronto, pessoal, qualquer nick tá bom. Beleza, tá. Agora sim, pessoal, vou estar chegando aqui pra estar falando com o dono do Adopt. Vamos ver o que, que ele vai achar. Beleza, cheguei. Eu vou falar assim, vamos ver, pessoal. Vamos ver, eu falei. Beleza, pessoal. Será que ele vai me responder? Ele virou as costas pra mim. Ele virou as costas pra mim, pessoal. Ele virou as costas pra mim. Cadê ele? Cadê ele? Peraí, acho que ele tá ali pra trás, tá não, pessoal? Deixa eu ver. Parece que ele entrou. Será que ele entrou e saiu, gente? Eu não tô vendo nada ali na porta, não, pessoal. Eu tô dando uma olhada aqui no chão. Ele passou aqui na minha frente, pessoal. Ele passou aqui na minha frente, tá? Vou falar aqui agora aqui, ó. Oi! Ele tá paradinho aqui, pessoal. Será que vai me responder, pessoal? Deixa eu ver. Olá, o que deseja? Eu vou falar assim, falar com você, gato. Eu falo assim, ó, nossa, nossa, você é muito bonito, hein? Eu vou falar isso, pessoal. Beleza, vamos ver o que ele vai falar agora, pessoal. Deixa eu ver, pessoal, que ele vai responder, pessoal? Será que ele vai responder, pessoal? Você que é, moça. Ah, beleza, pessoal. Beleza, pessoal. Deixa eu ver, pessoal. Agora eu vou falar assim, tem quantos anos? Eu vou falar assim, eu sou mamãe já. Eu vou falar assim, mamãe já. Jogo com a minha filha. Pra mim fingir que eu tenho a idade dele, né, pessoal, pra trollar. Vamos ver o que ele vai falar, pessoal. Vamos ver o que ele vai falar. Deixa eu ver. Olha só, pessoal. Olha só, pessoal. Eu acho que vai dar certo, hein, pessoal. Ó, tão bela. Quê? Eu vou falar assim, você é mais. Eu vou falar assim, ó, você é bem bonito, hein? Eu vou falar assim, ó, tava procurando um aqui, ó, namoradinho nesse jogo pra mim. Vamos ver o que, que ele vai falar. Ah, e só pra avisar vocês, ele consegue ler sem as legendas, tá bom, pessoal? Sem essas hashtags, tá? Ele consegue ler de boa, pessoal. Deixa eu ver, olha isso, pessoal, ele falou o quê? Olha isso, gente, ele falou, não queria falar nada, não. O que será que ele vai falar, pessoal? Tô disponível. Tá brincando que ele falou isso? Tá de brincadeira, pessoal. Eu acredito que ele quer uma trollagem, pessoal. Eu falo assim, ó, então você quer? Como é que ele vai falar? Pensa o que ele vai falar, pessoal. Deixa eu ver. Sim, eu quero. Linda. Agora é hora de revelar. Boa, vai, mede, vai, mede. 3, 2, 1, e vai, seja o que for. Não, calma. Eu vou falar assim, pronto, já estamos namorando, então. Beleza, pessoal, vamos ver o que ele vai falar. Deixa eu ver. Sim, haha.
Beleza, eu falo assim, olha pra mim. Beleza, pessoal, eu acho que ele olhou pra mim, tá olhando pra mim. Agora é hora, pessoal. Boa. Deixa eu ver o que ele vai falar, pessoal. Deixa eu ver, gente. Ele falou, não creio. Não, o quê? O quê? Eu falo assim, ó, eu te trolei. Eu falo assim, calma. É só brincadeira. Eu falo assim, ó, espera. O que ele vai falar, pessoal? Deixa eu ver, pessoal. Deixa eu ver. Gente, é sério. Não acredito, pessoal. Ele tá... Ele falou banido. 10, 9. Ele tá fazendo a contagem pra mim ser banido? Não. Eu juro. Só tô brincando, pessoal. Vê o que ele vai falar, gente. Ele já sabia. Ah, gente, ele falou quis trollar a gente, não acredito, pessoal. Sério, eu fui trollado pelo Nificha, não. Gente, mas que bom que eu não fui banido. Mas, gente, eu jurava que tinha dado certo, pessoal. Mas eu assustei agora, eu achei que ia ser banido do jogo, gente. Mas vou ficando com esse vídeo por aqui. Obrigado a todos que assistiram até esse momento. Um forte abraço a todos, valeu, falou e tchau. Que susto, hein, pessoal. Mas deu certo, trolei o dono do Adopt-me.